¡Cómete! Corre! Corre, boneca, corre! Até que pariu abrir o mapa, velho. Que merda. Aí não, aí não, aí não. Galerinha, como é que vocês estão? Tudo bem com vocês? Tudo sussa? Suave na nave, de boa na lagoa? Galera, é o seguinte, estamos de volta aqui no Live After para mais um vídeo e você caindo de paraquedas aí, xará. Seja muito bem-vindo, se inscreva, deixe seu like, comente, ative o sininho das notificações. É isso aí, galera, estamos aqui para fazer mais uma missão, né? Uma missão aqui, né, no Live After. Muito prazer, galera, eu sou o Leonardo Santos do canal... What? Tube X Game Let's Play? É isso aí mesmo, galera. Vamos lá então, galera. Vamos aqui para a missão aqui, vamos lá então. Vamos fazer essa missão aqui. Que é a missão... A missão dos andares, né, galera? Vamos fazer os andares aqui. Nós vamos fazer a... começar aqui do 21 até o 30, creio eu. Opa, que barulho esse. Pra curtir, precisa esse barulho todo o jogo. Vamos curtir aqui essas três estátuas, que faz parte também da missão, né? Vamos curtir aqui, dar like, né? Essas três estátuas. E aqui, galera, você vai clicar aqui nessa primeira opção aqui, ó. E vamos ver aqui... vamos começar do 20, né? Vamos fazer o 20. É isso aí. Vamos fazer o 20 e vamos até o 30 aí, creio eu, né? Simbora lá então. Simbora que é nós. Deixa eu acender o flare aqui. Aê, tá muito escuro, velho. Tá bem escuro. Simbora lá, missione. Opa. Opa. Palma na piano espanto. Aranha maledeta. Aranha maledeta. Já vi uma aranha maledeta. Opa, tio, calma aí, tio. Cadê? Só ouvi o barulho da menina. What the fuck? Tome fogo, tome fogo, tome fogo! Ô mega! Essa missão é muito boa, guys, porque você ganha muita coisa, muitos recursos. Você ganha nessa missão aqui. Olha o velocidade rápido! Passou cego nas canelas. Oh my god! Não vem não. Vem não que eu pego, pô. What the fuck? What the fuck? É um boss aqui, mano. É um boss aqui. É o boss no cego. Boss no cego. Ô
liberando lá. Tá no fogo, tá no fogo, tá no fogo. Tá no fogo. Morre. Morre. Ih, morreu. Você tem pão? Esse foi de boa, hein? Esse foi de boa. Lança chama na mão. Lança chama na mão. Munição. Vamos municiar nossa chama aqui. Bom, galera, que aqui é a munição aqui, economiza bastante, tá? Não gasta, acho que reduz aí 50% o gasto da munição e o gasto da arma. Isso é muito bueno, muito bueno. Ah! Virou churrasco de zumbis. Ali não passa, tá fechado por aqui. Por aqui. Simbora então. Tem uns NPCs aqui. Não tem zombies aqui, não? Cadê os zombies? Tá aqui. Ah, não tem, vou aproveitar. Opa. Opa. Ixi, velho. Achei o cara do Black Mirror aqui. O cara lá da área de operação Black Mirror, Lama Negra. Simbora. Simbora aqui pro elevador. Concluímos aqui a missão. Concluímos o andar de número 20. Entrei na parede, parece. What the fuck? Concluímos o andar de número 20. Aí agora vamos selecionar aqui o andar 21. E vamos seguir em frente, né, guys? Seguir em frente com as missões. La missione. Death Hang. Não sei como que eu pronuncio isso, não, velho. Ah, é as missões aqui dos andares, né, mano? Fazer os andares aqui. Show de bola. Oh! Colete, tio. Tá muito bravo aí, tio. Não vira as costas pro inimigo. Nunca vira as costas pro inimigo. Oh my god. Tá moço. Pular, não consegui. Ah, consegui. Ufa. Tem que matar esses zumbis aqui. Pula. Bom, guys, aqui fica marcando. Vou ter que voltar. Dá pra passar por ali, vou ter que voltar. Fica marcando. Você tem que ir. Passar por aqui mesmo. Ô, tio. Opa. Só que não, só que não, só que não. What the hell? Qual é, doidão? Qual é, doidão? Só pra poder fugir, galera. Fugir. Entra no elevador. Beleza, mano. Top, zero de linha. Entra no elevador. Recarrega a arma. E pimba. Embora. Ele tá querendo cair no campo, tio. Nossa chamas é top, hein? Nossa chamas mata rapidão. Eu não quero nem ter ideia, não quero nem ter ideia, nem pensar de como seria esse zumbi no level, no andar 100.
Aliás, não se encanta, né? Deve ser um horror. Deve 20 aqui, 21. Aliás, andar 21, né? Cadê? Que você tá ouvindo o barulho. Eita. Repara aqui rápido, repara rápido. Rápido, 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 rápido. Vaza, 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 vaza. Eita, tem mais um aqui. Tá vindo, tá vindo, tá vindo, tá vindo, tá vindo. Rápido, rápido, rápido. Foge, foge, foge. Caraca, você é doido. Aí já muda de. Já muda de andar, galera. Já vamos pra outro andar aqui, ó. Tá marcando aqui em cima aqui, ó. Andar 23. Tá bom, guys? Eu tenho aí 10 minutos pra fazer a missão. Da missão, né? 10 minutos pra fazer a missão. Que eu tenho que proteger esse rabo. Vem? Ué, você não tá ladinho? Filha da mãe. Dispara, velho. Ih, tá errado. Roubar um monte lá. What the hell? Caraca, mano. Ah, morreu, gordão. Morreu, gordão. Ficou 24, né? Vamos aí para andar 24. Bora lá. Simbora, simbora. Tome, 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 tome. E aqui, galera, tá marcando dois ali. Marcando dois ali. Tem que pegar duas chaves. Zé Costinha. Tem que pegar duas chaves. Uma chave tá com. Tá com esse cara aqui. Tá. Olha lá, recarregando, meu. Vou pegar a chave aqui. Vou botar na missão. Vou botar na missão. Oxe, tio. Deixa eu recarregar aqui, tio. Ele não vai deixar. Calma aí, tio, essa machadada aí.
Calma aí com essa machadada aí, velho. Calma aí com essa machadada aí. Onde que eu vou, jogo? Fala aí, jogo. Onde que eu vou? Marca aí, seu filho da mãe. Ô, oh, mentirada, velho. Mentiroso. Não aguenta nada também, seu bosta. Não aguenta nada, só um empurrão já caiu morrendo. Não aguenta nada, velho. Vai dar machadada na ponte que caiu. Pegando a segunda chave, aí o jogo já marcou o caminho, só tem que fugir, né, galera? Se quiser matar os zumbis, você mata. Se não quiser também, você pode ir embora. Você pode ir embora. Né? Andar 25. Simbora. Já botei munição, eu vou por aqui. Vou mandar para baixo. Que aqui eu tenho que ligar os. Eu tenho que reparar os. Olha, caraca, tem boas aqui, velho. Já era dois, né? Qual foi de quem, velho? De quem, pariu, abriu o mapa, velho. Que merda. Aí não, aí não, aí não. Eita, eita, isso aqui é o tempo. Olha o tempo disso. Caraca, já aparece o tempo no vermelho, mano. Você é doido. Morre. Tem que matar, parece que é 3 zumbis aqui, galera. Ô filho da mãe, tu dropou do nada, Zé Ruela. Tu saiu do nada, seu filho da mãe. É rapidão, galera, aqui.
só matar os três zumbis ali. E passou. Andar 27, né? Ah, 27 agora. Pô, mas tem fogo aqui. Ah, tem que ligar o gerador aqui. Tem zumbi dormindo aqui, velho. Ligar o gerador aqui. Oh my god. Pulou errado, tio. Pulou errado, tio. Ai, que merda. Outro gerador aqui. Vamos ativar o gerador. Olhando, né? Tem que olhar. Aí mata esses gordura infectada aqui. Mais fogo. Por onde eu passo? Tem que passar por dentro do fogo, guys. Tem mais um gerador ali. Não larga não. Ah, filha da mãe. Lagando dentro do fogo. Jogo apelão. Você não morre, jogo apela pra você morrer. Qual é, tio? Qual é, tio? Ô, fogo. Ai, fogo tá me dando dano, velho. Lagando, lagando. Mais um gerador pra reparar. Aqui. Reparando o gerador. Ah, tô esperto contigo, velho. O caminho acho que é aqui, né? É aqui. Ai, fogo. Ah, espertinho. Ih, morreu. Rapidinho, guys. Rapidinho, já tô no andar 28, né? Já tô indo pro 28. O jogo tira um pouco do seu life também. O jogo é apelão. O jogo nem apela, tio. A lança-chama nesse jogo é tudo, viu, guys? Lança-chama aí. É tudo. Mano, ajuda muito. Deixa eu recuperar minha saúde aqui, tomar um remedinho pra recuperar a saúde. Aqui eu vou ter que subir pra cima. Sempre esse medicamentozinho. É o antisséptico. Tem que ter sempre o antisséptico aí no seu inventário aí. Que ajuda muito além de aumentar seu dano, né? Quando você usa o antisséptico. Você aumenta o seu dano. Tem um bichão alto lá atrás, eu vou dar um snipe nele. Ele já fica sossegado lá. Já liberou aqui o caminho. Simbora, simbora, guys.
Fica meus bons. É isso aí, galera. Já fiz o 28, vamos pro 29. Vamos pro 29. Vamos fazer o 29 aqui. Bora lá? Tem que marcar primeiro esses infectados aqui em volta disso aqui. Eles não deixam você. Ô, filho da mãe, que susto, velho. Ai, buguei, velho.